Olá, este é o boletim diário sobre a viagem da presidenta Dilma Rousseff a Cannes, na França, onde participa da sexta reunião de cúpula do G20, grupo formado pelas 20 maiores economias mundiais. A pauta é ampla, mas a instabilidade na chamada zona do euro, a partir da crise econômica da Grécia, está ocupando os debates antes mesmo da reunião em si. A Grécia está mergulhada numa crise desde 2009. O país era a 34ª economia do mundo. Naquele ano, porém, o país enfrentou uma forte crise na economia e nas finanças públicas. De lá para cá, só piorou. A taxa de desemprego, que em 2007 era de 8%, passou a 9,5% em 2009 e a 12,5% em 2010. E segundo a Comissão Europeia, deve fechar 2011 em 13,2%. Essa é uma das maiores preocupações dos gregos, que vem organizando seguidos protestos. A inflação deve chegar ao final do ano em 2,2%, índice considerado alto pela população. Em junho, o parlamento grego aprovou um pacote de medidas econômicas para tentar conter a crise. De olho em um empréstimo de 12 bilhões de euros, a ser concedido pelo Fundo Monetário Internacional e pelo Banco Europeu, o governo da Grécia conseguiu aprovar um pacote prevendo ajuste fiscal, aumento de impostos e privatizações. Não surtiu muito efeito. No mês passado, o parlamento grego aprovou um novo pacote com medidas de austeridade para melhorar as contas públicas. O plano prevê cortes de receita, previdência e mais impostos, demissões de funcionários públicos e redução de salários no setor privado. Mais protestos espalharam o medo nos demais países da zona do euro, que temem fragilizar suas economias, socorrendo a Grécia. Os problemas na zona do euro vêm dominando o mercado internacional. De um lado, falta de investimentos para promover desenvolvimento. De outro, o temor dos investidores com a instabilidade. Aí surgiu a força dos países chamados emergentes, como o Brasil, que passou praticamente ileso à crise financeira internacional de 2008 e vem passando por essa sem muitos solavancos. Às vésperas do encontro de cúpula do G20, o primeiro-ministro grego George Papandreou anunciou a decisão de submeter o segundo pacote a um referendo popular. Esse pacote prevê o calote, ou seja, o não pagamento das dívidas da Grécia, com o FMI e demais organismos e países. Para muitos, uma atitude para angariar a simpatia da população. Para alguns, um ato de rebeldia, já que algumas medidas eram necessárias para que a Grécia recebesse auxílio financeiro dos organismos internacionais. Por tudo isso, a Grécia é o centro das atenções nessa cúpula do G20, como explica a repórter Carla Vatier. Oficialmente, o G20 só começa nesta quinta-feira, mas já é grande a movimentação de chefes de Estado na cidade e de jornalistas no centro de imprensa. Temas como a reforma do sistema monetário internacional, agricultura, energia, clima e emprego estão na pauta do encontro. Mas a crise na zona do euro deve mesmo dominar os debates. A decisão grega, às vésperas da reunião do G20, pegou os líderes mundiais de surpresa e gerou muitas críticas. O temor é de que a crise na zona do euro se agrave ainda mais e contamine outras economias. Enquanto o encontro das maiores economias mundiais não começa, manifestantes fazem protesto na cidade vizinha, Nice, e pedem que os líderes pensem primeiro na população e não nas finanças. A presidenta Dilma Rousseff chegou ontem a Cannes e passou o dia de hoje em reuniões bilaterais. Esteve com a primeira-ministra da Austrália, com o diretor-geral da OIT e com o presidente da China, Hu Jintao. Nesta quinta, estão previstas diversas reuniões já dentro da pauta do G20. Nós estaremos acompanhando durante todo o dia a participação da presidenta Dilma Rousseff com flashes na programação e o boletim completo sempre às 8h30 da noite. Continue com a gente, NBR e a TV do Governo Federal.